Fala galera do canal GaloTube, acabo de receber informações aí que o atacante Diego Tardelli está sem clube. Ele acertou as bases salariais aí com o clube Jiangsu da China, porém não pode se apresentar, pois o limite de atletas estrangeiros no clube já está cheio. Devido a este fato, Marques irá ligar para o staff do jogador e o atleta, já que são muito amigos, para tentar um empréstimo de 6 meses, podendo prorrogá-lo após o término, de acordo com a participação do Galo na Copa do Brasil e na Copa Libertadores. Por enquanto é uma sondagem, por enquanto é uma especulação, mas eu queria saber a opinião de vocês quanto a essa proposta. Compensa o Atlético a trazer o atacante com alto salário para ficar apenas 6 meses, podendo deixar o Galo no meio dos campeonatos? Ou será que a gente consegue trazer ele por 6 meses e renovar por mais 6 meses para valorizar o atleta se o Atlético for bem nas disputas? Nos próximos dias ou nas próximas horas, podemos ter notícias aí novas sobre este fato. Você que não é inscrito ainda no canal, se inscreva, deixe o seu like no vídeo para ajudar o nosso trabalho, porque isso fortalece demais o nosso canal. Por enquanto é só, e aquele abraço! I know.